fantastic. I really enjoyed it. Thank you, EBDI, for the invitation to this extraordinary event. Realmente agrega valor para o conceito, né, para o mundo de shared services, para as pessoas, para os processos que estão aqui, para a evolução e para a maturidade do tema e do modelo de gestão que é sendo serviço compartilhado. Vezes melhorias dentro de processo nascem de conversas, nascem de bate-papos, conteúdos que geram discussões depois e conversas. Então eu tô realmente encantado. Eu acho que tem muita coisa que deu para aprender e para compartilhar. Todos os momentos muito, muito produtivos, e eu acredito que saio daqui com uma outra visão do que pode ser o CSC no futuro e levo várias ideias para implementar no CSC que eu toco. Você vendeu bem, de forma bem positiva, né, pelas discussões, pelo nível das discussões. Eu quero agradecer ao EBDI pelo evento, pelas interações, pela possibilidade de execução e parceria aqui com diversas empresas com relação à possibilidade de novos negócios. Eu entendo que é uma oportunidade para pensarmos o futuro, né, pensarmos e construirmos o futuro. Então a EBDI está de parabéns pelo evento, né, os participantes também muito atuantes, também estão de parabéns, então um evento nota mil. Permite a gente abrir a nossa mente, né, para ter discussões ricas e bem aproveitosas para saber o que está acontecendo no mercado de CSC e atendimento em geral. A grande questão que tem sido colocada hoje é qual é a tendência do futuro de serviços compartilhados. Eu acho que eventos como esse, em que a gente está imerso 2 ou 3 dias com experiências muito relevantes, vai ajudar na prática de serviços compartilhados da maioria das empresas que estão presentes. Tecnologia. Transformador. Futuro. Networking. Benchmark.